parou. Tá na hora, na parte. Fecha a mão. Vamos lá. Um. Agora anda e toca pra lá. Dois. Puxa o braço. Olhou por cima do ombro. Andou. Martelo. Puxa, gato, a pontinha do pé. Bate na cabeça. Só lutar cabe, mano. Pisa, sobe. Olha pra lá, puxa, defende. Agora vamos defender o rosto andando. Um, dois. No terceiro, você vai soltar um bico. Pode ser IA, tá? Três, que ai! Legal. Quando virar, vocês vão olhar lá com o rosto atrás. Um. Anda e sobe. Dois. Agora olha para o lado. Três. Anda e soca. Quatro. Olha lá para trás. Cinco. Agora anda e soca. Um. Olha lá para ele. Tem que ter sumô. Tem que ter sumô. No terceiro vai ficar um pouquinho. Tem que ter sumô. Olha pra frente, já. Olha pra cartão, meu. Pode abaixar, pode. Usar a direita. Tá bom. Dois. Quatro. Ah, legal.